Conta a história que o anjo Raziel é o autor de um livro que contaria todo o conhecimento do universo, tanto celestial quanto mundano. Esses conhecimentos, secretos, teriam sido compilados pelo anjo, porquanto ele ficava rente ao trono divino. Assim, teria acesso a tudo quanto se falava, e seria o responsável por transmitir os conhecimentos, do que se tornaria futuramente a Kabbalah. Portador que era de todos os segredos divinos, quando Adão e Eva foram expulsos do Jardim do Éden, e depois de ambos terem comido da árvore do conhecimento do bem e do mal, daí, muita coisa aconteceu, e é o que vou te contar nesse vídeo de hoje, os segredos do livro do Arcanjo Raziel. Quem é o Arcanjo Raziel? E o que esse livro esconde? Esse vídeo é a sugestão do inscrito Arcanjo Cassiel. Obrigado, Cassiel, pela sugestão. Então já deixe aquele super like, se inscreva no canal, compartilhe também, pois assim, vocês também já me ajudam por demais da conta. Assista a esse vídeo até o final e se surpreenda com essa história fantástica. Bora pro vídeo. Dentro dos variados ensinamentos da tradição mística judaica conhecida como Kabbalah, há uma tradição menor conhecida como Kabbalah prática, que é conhecida como Kabbalah Maasit. Este ramo se preocupa com o uso de magia, particularmente a magia branca, permitida em oposição à magia negra proibida. Esta tradição inclui encantamentos de santos nomes divinos, ou angélicos, o uso de amuletos e várias formas de adivinhação. Um dos textos mais proeminentes desta tradição é o Sefer Raziel Amalash, o livro do anjo Raziel. Este único e longo texto contém todo o conhecimento do universo conhecido na época, incluindo tudo desde a astrologia dos planetas em nosso sistema solar, até a energia vital criativa desta Terra, do nascimento, da morte, reencarnação da alma e muitos outros assuntos espirituais. Diferenças entre a Kabbalah convencional e a Kabbalah prática. A tradição Kabbalah dominante, Kabbalah Leoni, está preocupada em tentar entender a natureza de Deus e a sua existência. Esse sistema de crenças praticado globalmente inclui vários discursos teológicos e técnicas meditativas. Em contraste, a Kabbalah prática procura criar vida através de meios mágicos e tem buscado maneiras de convocar e ou comunicar-se com Deus e os anjos. No entanto, os textos judaicos condenam amplamente o uso da magia como mal, então uma linha tênue teve que ser traçada para separar a magia negra do diabo, da magia sagrada e pura da Kabbalah prática. O desafio prático e teórico dessa façanha explica por que a Kabbalah prática permaneceu uma tradição menor, principalmente reservada para a elite judaica. Quem é o Arcanjo Raziel? Raziel, cujo nome significa Segredos de Deus, é muitas vezes referido como o Anjo dos Mistérios e o Guardião dos Segredos. Ele é um arcanjo do misticismo judaico. Ele aparece nos textos sagrados como um querubim atendendo a Deus, um dos Ofanim, as chamadas rodas vistas na visão de Ezequiel, e um chefe dos Elelim, um grupo de anjos de alto escalão. Disse que Raziel registra todos os sussurros e respirações que ocorrem ao redor do céu em seu livro. O livro que ele carrega, conhecido como Livro de Raziel, juntamente com os ensinamentos que foram atribuídos a esta figura, contém todo o conhecimento secreto, e é considerado um livro de magia. Raziel é descrito como um anjo com asas azuis, um manto cinza esvoaçante e aura amarela brilhante ao redor de sua cabeça. Algumas pessoas acreditam que ele é uma personificação da sabedoria divina. No céu, Raziel está perto do trono de Deus, e portanto, ouve e escreve tudo o que é dito e discutido, o que o torna a par de todos os segredos de Deus. Ele também fica ao pé da árvore da vida e anota toda a criação, registrando diligentemente suas observações em um grande tomo. Os segredos do livro do Arcanjo Raziel, e a conversa do anjo Raziel e Adão. O Sefer Raziel, que significa o livro de Raziel, é um texto judaico que se diz ter sido escrito pelo Arcanjo Raziel, o anjo dos mistérios, para contar os segredos do universo que os anjos conhecem para os seres humanos. O livro, que é dividido em 5 livros ou sessões, afirma relatar uma interação entre Adão e o anjo Raziel logo após a queda do homem, fora do Éden. Adão ora a Deus e pede desculpas por trair sua confiança comendo da árvore do conhecimento. Movido por sua oração, Deus lhe envia o melhor de seus anjos, Raziel, para ajudar a melhorar a existência do homem fora do paraíso. Raziel fornece a Adão uma riqueza de informações importantes desse livro, Sefer Raziel, incluindo como falar, e o poder que os pensamentos podem ter tanto no espírito, quanto no mundo físico. Ele descreve as leis da natureza e dos planetas, da vida na Terra e da vida entre as estrelas. O livro Sefer Raziel contém porções de várias obras hebraicas que tratam de vários aspectos da magia, cosmologia e mística. De acordo com a introdução, o anjo Raziel revelou os segredos contidos no livro para ajudá-lo em seu desespero após a expulsão do paraíso.
Enquanto ele se senta atrás da cortina divina, Raziel ouve tudo o que acontece neste mundo. Mais importante ainda, o arcanjo Raziel ensina a Adão que a alma humana, embora confinada dentro da carne do corpo físico, é o meio de uma pessoa encontrar um equilíbrio entre os reinos espiritual e temporal enquanto vive na Terra. Além disso, Raziel explica o alfabeto hebraico e como suas 22 letras podem ser usadas. Com base em uma ampla gama de textos anteriores, principalmente o Sefer Yetzirah e o Sefer Ahazim, o livro de Raziel conta como toda a criação e energia começa com um pensamento inspirado pelo divino. Esse pensamento se move do reino espiritual para o físico e encontra manifestação na fala e nas ações. O livro revela segredos e mistérios da criação, a sabedoria secreta das 72 letras do nome de Deus e seus 670 mistérios esotéricos, e 1500 chaves, que nem mesmo foram dadas aos anjos. Outro material importante trata dos 5 nomes da alma humana, os 7 infernos, as divisões do Jardim do Éden, e os tipos de anjos e espíritos que têm domínio sobre várias coisas na criação e os anjos, e instruções mágicas para fazer talismãs e amuletos. A sabedoria de Raziel atravessou as eras. A história também diz que como o arcanjo Raziel deu o livro para Adão e Eva, depois que pecaram, foi para que os dois pudessem encontrar o caminho de volta para casa e entender melhor seu Deus. Porém, os companheiros do anjo Raziel ficaram profundamente perturbados por isso, e assim roubaram o livro de Adão e o jogaram no oceano. O próprio Deus decidiu então não punir Raziel, mas em vez disso recuperou o livro por meio dos anjos Raab e Rafael e o devolveu a Adão e Eva. Mais tarde, o livro foi passado através das gerações para Enoque, que se transformou em Metatron, que pode ter incorporado seus próprios escritos no tomo. De Enoque, o arcanjo Rafael deu a Noé, que encontrou ajuda na construção de sua arca a partir da sabedoria de Raziel. Acredita-se que o Sefer Ahazim tenha desaparecido após os dias de Salomão, apenas para ser recuperado por místicos na Alemanha medieval muitos séculos depois. O livro de Raziel, o anjo, provavelmente se originou durante a Idade Média, não há menção do texto anterior ao século XIII. O livro foi originalmente escrito em hebraico e aramaico e uma transcrição em latim foi encomendada por Alfonso X de Castela. No entanto, a influência deste documento continuou a incitar a imaginação e o interesse de pessoas de todo o mundo através dos tempos. Tal foi a fama deste trabalho como a fonte final para invocar anjos, que seu nome foi amplamente utilizado. O Sefer Raziel foi impresso pela primeira vez em 1701, mas a princípio, muitas pessoas simplesmente o usavam como uma ferramenta de proteção espiritual, em vez de lê-lo. Agora me diz você, o que achou desse vídeo? Não deixe de comentar. Se você gostou do vídeo, já deixe o super like e se inscreva, porque tem muito mais vindo por aí. Até o próximo vídeo.